Zeus devia ter-te mantido onde pertences. Não importa quantos deuses caiam, haverá sempre mais um para te enfrentar, Kratos. Cairão como os outros. A morte do Olimpo significa a morte de todos nós. Então prepara-te para a tua morte, Poseidon. O que irás fazer, pai? Já não te podes esconder atrás das saias de Atena. Atena está morta por causa da raiva que te consome, Kratos. Que mais irás tu destruir? As mãos da morte não me derrotaram. As irmãs do destino não me seguraram. E tu não verás o fim deste dia? Eu terei a minha vingança! Criança petulante! Não tolerarei mais a tua insolência! Mais da tua preocupação. Esta é a nossa guerra, não a tua!
Eu vivi como um guerreiro. Eu morri como um deus. Eu sofri o derradeiro sacrifício. Eu vi negada a libertação. Eu derrotarei o Olimpo. Eu terei a minha vingança. Os portões de Hades nunca me seguraram. A morte não consegue reter os que têm um propósito, Kratos. Atena. Senti a tua falta, Espartano. Eu não. O meu sacrifício para salvar Zeus trouxe-me a uma existência mais elevada. Tu ainda aparentas ser olímpica. As aparências podem enganar, Kratos. Tal como os filhos do Olimpo. Talvez, mas lembra-te, a minha morte veio pela tua lâmina. A minha lâmina destinava-se a Zeus. Ser rápida com as palavras. Ainda agora, a guerra por Olimpo continua e a humanidade sofre. Deixa-o sofrer. A morte de Zeus é tudo o que importa. Zeus não cairá tão facilmente como Ares. Para destruir o rei dos deuses, tens de procurar a fonte da sua força, a chama do Olimpo. Sacrificaste-te para salvar Zeus e agora procuras destruí-lo. O que provocou essa mudança? Vejo verdades onde antes não vi. Talvez reconquiste a tua confiança com isto. Estas são as lâminas do exílio. Elas vão guiar-te na tua jornada até à chama. Lembra-te, enquanto Zeus reinar, não haverá esperança para a humanidade. Destrói a chama, Kratos, e as fundações do Olimpo desmoronar-se-ão. Yeah!
esperta. Tiveste saudades? As lâminas do exílio seriam úteis. Usa-as para invocar os espíritos dos seus irmãos espartanos exilados. Huh!